Bom dia, meus amados e queridos irmãos, graça e paz. Nesta manhã, o Senhor me deu uma passagem de Deuteronômio, capítulo 1, versículo 42, que fala: E disse-me o Senhor, disse-lhe: Não subas, não pelejais, pois não estou no meio de vós, para que não sejais ferido diante dos vossos inimigos. Tornando, pois, vos e chorando perante o Senhor, e o Senhor não ouviu a vossa voz, e nem vos escutou. Porque sem o Senhor nós não somos nada. Quando o Senhor fala, seja obediente ao Senhor. Não faça nada nas suas forças, porque sem Deus nós não somos nada. Nós temos que fazer tudo conforme o Senhor nos pede. Põe o Senhor diante de tudo. E aí sim nós conseguimos vencer.